Sinta-se em casa, Talion. Conseguimos informações valiosas desse aí, antes de cortarmos a cabeça dele. Esses aí não sabem de nada. Estamos perdendo tempo valioso. Perdendo tempo? Nós descobrimos porque estão guardando nossa pólvora explosiva. Pra que eu preciso de pólvora explosiva? É tudo parte do plano, meu amigo. A única coisa que me importa é encontrar o Mão Negra. Está ansioso para enfrentar o Mão Negra. Então deixe-me levá-lo até ele. Com sorte, os Uruks não conhecem os segredos da pólvora explosiva. Preciso libertar meus homens para descobrir. Você acha que a pólvora explosiva pode atrair o Mão Negra? Espero que sim. Os inimigos se reúnem na fossa de Uruks, onde muitos de meus homens estão cativos. Eu espero que Eren esteja lá. Eu tomo conta dos Uruks. Podemos usar uma abordagem mais furtiva e incapacitá-los usando o ponto fraco deles. O Grog. Já ouviu falar na planta Hitlas? É tóxica e só serve para uma coisa. Envenenar orques. Venha. Quando abandonei o Portão Negro, fiquei doente. Foi a Eren que cuidou de mim. Ela foi a razão de ter se juntado à tribo? Ela é a pessoa mais importante para mim. Não há tantos acampamentos assim onde minha esposa possa estar. Você acredita que ela vai estar aqui? Meu coração diz sim. Espero pelo seu bem que esteja, Hirgon. Ficarei de olho nos Uruks. Tenha cuidado, Guardião. Maldito! Achei que dava do papo aquele bichinho desgraçado que andava por aí. Mas bem, escapou de novo. Nós devíamos montar aqui umas armadilhas pela área toda. Tem alguém rondando. Coisa da minha cabeça. Acho que ouvi uma coisa. Tá morto. Mais plantas à frente. Siga-me. Onde foi que conseguiu essa pólvora explosiva? Troquei com um anão nervosinho. Levamos a pólvora dele e deixamos nossas pegadas. Bastante justo, ao meu ver. Você está se mostrando ser um ótimo líder para um desertor. Isso porque deixa o trabalho duro para homens como você. Chefe conversando. A gente vai ter um monte de escudo e arqueiro tudo vindo pra aqui. Se for pra escolher entre ser arqueiro e caçador,
Em Mordor, até mesmo as flores são mortais. Há coisas bem piores do que flores por aqui. Eu achava que o retorno de Sauron seria impossível. A escuridão está caindo sobre Mordor. Logo vai ser impossível não sucumbir. Quando percebemos que não podíamos enfrentar os orques, decidimos nos vestir de escravos. Entramos escondidos para libertar os outros. Tática corajosa. Não acho. Acabaríamos virando escravos também. Pelo menos viemos vestidos a caráter. Quando fui salvo pelos proscritos, disseram que você liderava a missão de busca pela minha cabeça. Fui voluntário. Se você fosse pego pelos guardiões, estaria morto. Não podia deixar que tivesse tal destino. Aqui em cima. Só falta pouco para o nosso objetivo. Estou ansioso para ver seus efeitos de perto. Acho que é o bastante. Agora você só precisa jogá-lo no grog deles. Os orques não vão perceber o veneno? Não. Mas se eles virem você, eu duvido que irão beber. Os Uruks estão nos portões da frente. Pela vida dos meus homens, mantenha-se nas sombras. Vou reunir meus homens e esperar. Estaremos prontos para pegar a pólvora quando não tiver ninguém. Lembre-se, Talion. Não seja avistado. Esses Uruks mataram vários escravos por muito menos. Menos pra exibir. Não deve ser difícil. Aposto que eu aprendia se quisesse. Forever, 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 forever
Permita-me agora! É por isso que essa coisa queima tanto. É por isso que essa coisa queima tanto. Right.
Nossa, que fedor. Eu não sei como eles não vomitam isso. Vou te matar por isso. Agora, tudo o que resta é esperar. Traidor! Vem comigo. Vem comigo. Não! Vamos! Não! Eu sabia que você estava viva. Eu sabia. Haverá mais batalhas, Talion. Mas acharemos nossa paz.